Está aberta a sessão com a convidada Jarilene. Ô, convite escroto esse, que a pessoa é chamada, se não vier, vai presa. Com licença, obrigada. Senhorita Jarilene, a senhora tem noção o que é uma CPI? Não, eu conheço o CTI, que é Centro de Terapia Intensiva, que eu fiquei 10 dias internado no hospital. O que aconteceu? Foi uma manga que eu fui chupar, o cara se escorregou pra dentro, eu fiquei 10 dias sem obrar. A senhora trabalhou quanto tempo na casa do empresário Propinão? 2 anos. A senhora tinha carteira assinada? Só com meu nome, no final da carteira. O pagamento era feito em espécie? Espécie, só sou espécie de esmola, porque o salário miserável que eu recebia, com licença. O empresário Propinão, como era conhecido, costumava viajar com frequência? Muita frequência. Ele parecia que tinha um comichão no rabo dele, pegando fogo, que ele não parava quieto em casa. A senhora sabe dizer pra onde? Pra Las Vegas. A senhora chegou a viajar junto alguma vez? Agora pronto, ir pra Las Vegas. Menino, é pra quem tem dinheiro, Las Vegas. O máximo que eu conheço é a boate Las Vegas, que fica ali no final da Augusta. Com licença, obrigada. A senhora sabe dizer se o seu patrão recebia com frequência empresários na residência para jantares, reuniões? Recebia muitos empresários, muitos deputados, senadores, mas não era pra jantar, não. Era mais pra jogar mesmo. A senhora está afirmando que na casa do seu patrão ele mantém uma casa de jogos, é isso? Estou afirmando, sim. E não é casa, não. É cassino mesmo, clandestino, que ele tem no Mocó, nas encolhas. Aí está o nosso faro, a nossa percepção, chegando à conclusão de que a corrupção tem seus tentáculos nos jogos de azar. Azar pra quem perde, né, doutor? Pra quem ganha é sorte. Com licença, obrigada. O que acontece é que, como eu era viciada no bingo, começou com um romance meu e um senador que frequenta o bingo, né? E aí ele começou a gostar de mim, eu gostar dele, coisa lá e coisa e tal, e ele começou a me dar uns presentes. A senhora pode detalhar que tipo de presente a senhora recebia do senador? Ah, me dava de pasta de dente a desodorante, bolsa bacana. Eu sei que é um momento constrangedor para todos dessa casa, mas eu vou pedir à senhora Jarilene para mencionar o nome do senador. Olha, eu não vou dizer o nome dele não, porque ele pediu pra mim não dizer, mas ele tá aqui nessa sala. Eu sei quem é, mas eu não vou dedurar, porque diz o ditado: não quereis o que te faças, o que fareis contigo, se não quereis que te faça contigo mesmo. Não vou falar pra não esculhambar a vida dele, porque ele é casado, com licença, obrigado, e me pediu pra mim não declarar. Um empresário decente. Senhor presidente. Um homem honrado. Vamos. Vá lavar sua boca, vai. Vai lavar a tua. Pega fogo, cabaré. É isso mesmo. Falei, tá falado. Eu falei o nome do senador, não falei. Agora se apertar, peida. Aí eu falo mesmo. Eu falo mesmo, que eu não tenho vergonha não, que eu não tenho nada com vocês. Dá nele, tamborete de forró, tronco de amarra onça, queima, bate, dá na cara dele, macho. Deixa de ser frouxo, filho.